E aí, pessoal, beleza? Eu sou o Lucas e esse vídeo aqui tá sendo o episódio 10 do Guia dos Dragões. Hoje, como vocês já viram, eu vou falar sobre o Gronk, ou a espécie da Batatão. Basicamente, já falei de todos os principais e só tá faltando ela pra completar. Antes de começar, como de costume, aqui no card vai estar anexado todas as temporadas dessa série, pra quem quiser reassistir algum episódio. Agora, aqui entre nós, eu nunca vi tanta gente pedindo um dragão como pediram esse aqui. Eu até entendo, todos queriam conhecer o Gronk mais a fundo, então já se acomoda aí, porque depois da intro eu vou mostrar tudo sobre essa espécie. Bom, galera, primeiramente eu vou começar dizendo que o Gronk apareceu literalmente em tudo de Como Treinar o Seu Dragão e tá na franquia desde o começo. Ele foi inserido nos filmes, nos jogos, nas séries, curtas especiais, enfim, a lista vai longe. Ficou claro pra maioria que esses dragões fizeram parte da primeira leva de criação, ou seja, ele foi um dos primeiros a ser desenvolvido pela DreamWorks, assim como o Pesadelo Monstruoso, o Nader Mortal, o Zíper Arrepiante e o Banguela. A Batatão foi e ainda é a maior representante dessa espécie, ganhando muita fama desde o primeiro filme, quando se tornou a parceira do Perna de Peixe. Em questão do visual, podemos ver uma aparência com diversos detalhes únicos. O Gronk tem um corpo pequeno, porém robusto, com uma cauda arredondada e patas curtas. Sua cabeça é bem avantajada e ao longo da pele é possível observar pequenas crateras que compõem sua identidade. Esses dragões possuem uma enorme boca e um pequeno par de asas, característico dessa espécie. Todo o seu design foi incrivelmente pensado e teve diversas alterações a partir do modelo original. Conseguimos notar algumas semelhanças e uma curiosidade é que depois do Gronk, alguns dragões passaram a ser inspirados nele. Em relação ao tom da pele, pode ser encontrada uma variedade de cores que vai a partir do marrom e segue adiante, como por exemplo rosa, azul, verde, bege, entre outras, revelando que essa espécie é vasta e foram retratados na franquia com muitas colorações. Lembrando que a marrom é a principal, sendo um destaque para a Batatão, diferenciando ela dos demais. O Gronk tem um conjunto de habilidades bem interessante, baseado quase totalmente no seu poder de fogo. Ele se alimenta de pedras, rochas ou detritos, que depois dentro da barriga se transforma em lava derretida. No caso, ele consegue disparar essa lava através de uma potente rajada devastadora. Esse dragão é capaz de acabar com tudo e precisa comer muito para manter seu ataque sempre poderoso. Essa é sua habilidade principal e é comum em dragões da classe rocha, então quer dizer que o Gronk faz parte dela. E ainda por cima representa o símbolo desse agrupamento. Um fator bem legal em questão do próprio disparo. Diferente dos outros, esse dragão não depende de nenhum gás inflamável, sendo uma vantagem para ele, porque consegue recarregar seu tiro com facilidade. Sua mandíbula também é extremamente forte, evoluída para quebrar facilmente qualquer material. Foi mostrado que a mordida dele é uma das mais potentes desse universo. Embora suas asas não sejam grandes, o Gronk tem um ótimo controle de voo, onde é capaz de se movimentar para todos os lados enquanto está no ar. Ele consegue até ficar parado, somente batendo as asas, e é capaz de carregar um viking sem perder altitude. Agora, um detalhe que foi retratado principalmente nas séries é em relação ao seu estômago. Ele pode derreter uma série de materiais, criando assim o ferro Gronk, que é usado na fabricação de espadas, escudos e placas de proteção. Essa capacidade é exclusiva do Gronk, e em várias cenas é possível ver a Batatão fazendo isso. Podemos dizer que o estômago deles é uma espécie de forja, lembrando que todos os objetos feitos com esse ferro demonstram muita resistência e durabilidade. Esse dragão em si já é muito resistente por conta da sua armadura natural. Para quem não sabe, a pele do Gronk tem uma camada de proteção impenetrável que faz dele um oponente muito bom nas batalhas. Ele consegue receber ataques com tranquilidade, sem nenhum sinal de dano ou ferimento. No geral, esse dragão é bem completo, com vários pontos positivos. Além de se basear no seu próprio fogo, a Batatão provou que é capaz de utilizar o corpo ao seu favor, desferindo golpes com a cabeça e a cauda. Por mais que não pareça, o Gronk é muito inteligente e pode ouvir comandos e aprender truques com maestria, ajudando nos confrontos de forma surpreendente, provando que de fato é muito forte e possui vantagens que faz dele um dragão único na saga.
ele mede aproximadamente 4,27 metros de comprimento, sendo classificado como porte pequeno. A batatão, se olharmos, é a menor entre os principais, porém compensa o tamanho em outras capacidades. Mesmo aguentando diversos fatores, essa espécie possui vulnerabilidades e não escapa das fraquezas. Uma delas são as alergias causadas pelas flores ou por algum fator ambiental, onde o grônquio começa a espirrar e fica mais fraco. A batatão mostrou que comer demais também faz mal, causando dor na barriga e flatulências, afinal qualquer coisa em excesso não é bom. Outra fraqueza é a falta de velocidade, pois essa espécie é muito preguiçosa e passam a maior parte do tempo dormindo. Isso deixa eles cansados e por conta do peso e do tamanho afeta na hora de voar. Algumas vezes a batatão chegou a dormir enquanto voava, correndo o risco de cair no chão. Agora uma das mais conhecidas é o famoso ponto fraco, um lugar específico que ao ser arranhado o dragão acalma instantaneamente. Aliás, isso foi mostrado no primeiro filme. A última fraqueza são os barulhos. Pequenos ruídos com objetos metálicos causa desconforto e deixa o grônquio desorientado, afetando seus sentidos. Bom pessoal, essas foram as vulnerabilidades desse dragão. Deu para perceber que não são poucas, mas do mesmo jeito ele continua sendo muito poderoso. Um detalhe que destaca essa espécie é o comportamento. O grônquio antigamente era um prêmio para os vikings, porque era considerado um dos mais mortais e difíceis de capturar. Ao decorrer da história, ele ganhou a fama de ser muito alegre. A própria batatão é muito sociável e faz amizade com qualquer dragão. Aliás, ela adora cochilar em conjunto e só fica agressiva quando algo a ameaça. Isso revela que o grônquio é facilmente treinado e quando conquistado se torna muito leal ao seu dono. Foi falado que sua personalidade é semelhante à de um cachorro e para treiná-lo basta oferecer comida, como pedras e peixes, ou mostrar que você está disposto a ser um amigo dele. Por conta da natureza calorosa, o Bocão disse que esse dragão é ideal para cavaleiros iniciantes, por ser tecnicamente mais fácil de lidar. Um grônquio selvagem é territorial e não gosta de ser incomodado, já que andam sempre em grupos, podem atacar qualquer tipo de presa, mas com cuidado é possível treinar eles também. Em sua forma asa de titã, esse dragão fica com um visual parecido com um vulcão, ganhando uma cor preta com detalhes em vermelho. Seus membros aumentam de tamanho e a sua lava fica ainda mais quente. Para quem quiser, essa forma pode ser encontrada no Dragões Ascensão de Berk e no School of Dragons. Antes de acabar o vídeo, eu queria ressaltar os bebês Grônquio, que apareceram no terceiro filme e no curta-metragem O Presente do Fúria da Noite, onde são os menores desde o ovo. Foi falado pelo Perna de Peixe que eles nascem explodindo e costumam ser bem travessos. Bom pessoal, eu vou ficando por aqui, espero que tenham gostado desse episódio sobre o Grônquio. Agora fechamos todos os personagens principais e antes de sair, já coloca aí nos comentários qual é o dragão que você quer ver no próximo vídeo dessa série. Confira também os outros vídeos do canal e não esquece, já deixa o seu like, se inscreve e ativa o sininho das notificações para receber todo o conteúdo novo. Assim eu vou saber que realmente todos estão gostando. Para quem quiser, o meu Instagram vai estar aparecendo aqui na tela agora e lá na descrição eu vou deixar o link do meu servidor no Discord. No mais é isso, fiquem todos com Deus e até a próxima. Tchau!